Em Barra do Piraí, um acidente envolvendo dois carros de passeio deixou duas pessoas mortas. Esse acidente aconteceu na manhã de hoje, na BR-393, na altura do bairro Arthur Catal de Coimbra. Os carros vinham em direções opostas e acabaram batendo de frente. O casal Cassiano Virgínio dos Santos, de 58 anos, e Tereza Martins dos Santos, de 61 anos de idade, morreram na hora. Ambos eram da cidade de Paraíba do Sul. Outro casal e o filho de apenas 4 anos, que estavam no outro veículo, ficaram feridos e foram levados para a Santa Casa de Barra do Piraí. O hospital não divulgou o estado de saúde deles. Os corpos foram levados para o Instituto Médico Legal de Barra do Piraí. Infelizmente, mais uma tragédia no trânsito.